O museu fechou pra reforma e o underground tomou o lugar. A Finn deve estar lá dentro. Quero estar lá pra ver a explosão. Isso muda tudo. O vício se torna por anos. Depois do passa, a gente ocupa o que ajuda. Sabia que eu ia conseguir. Muitos ouviram atrás da gente agora. Agora eu tô seguro. A gente vai te achar e te... Se ela tá bem.
que pensar mais rápido, hein? Mais um que vai pro saco. Da siesta. Demorou. Vamos ver que segurança eles têm. A mesma barreira que estava no Jam Theater. Vou drenar os geradores. Naqueles barracões que estão trancados e sem energia. Eu quero uma fonte de energia. Tipo aquele mobile giratório gigante. As teias não chegam. Usar a teia para ligar os pontos no mobile e conduzir eletricidade. A teia só precisa alcançar. É, vai funcionar.
vai funcionar. Eu tenho que ligar aos barracões. Vocês vão dividir. Foi. Grudenta e condutora. Já era. Ah, isso vai funcionar. Tá dando certo. Mais alguns. Isso! Vi mais um. Nem acredito que tá dando tão certo. Partiu quebrar os brinquedos do Undertale. Finn! Você tá aqui? Finn! Vai! A gente tem que acabar com isso. Você e eu. Ela deve estar com o nosso projeto, no final do corredor. Quero ver nosso projeto.
Enquanto a gente ainda é jovem. Tô indo. Aí, onde puseram o nosso? Tem o mapa do museu no celular. Nosso projeto tá na mostra especial na cobertura. Quero ver nosso nome na plaquinha. Tipo cientistas de verdade. Hoje é no Centro de Ciências da Oscorp. Amanhã, nos maiores museus do mundo. Fazendas de algas são a chave para uma vida saudável e sustentável sobre o mar. O cultivo comercial e industrial de algas é usado em diversos... Que gosto as algas têm? Igual couve. Odeio couve. A mostra especial é lá em cima. Olha lá o elevador. Dá tempo de olhar por aí primeiro. Estão com os ingressos para a mostra? O nosso projeto está em exibição. Não achei que a gente ia precisar de ingresso. Precisam e esgotaram. Não vão poder subir. Tá bom, valeu. Temos que dar um jeito de entrar. Ela disse que não tem mais ingressos. Sim, mas tá vindo aquela porta. O corredor atrás dela leva até o elevador. Trancada. Eu reconheço esse tipo de trava. Se botar uma luz nela, ela abre. As lanternas dos celulares funcionariam, mas não chegam lá. Elas vão se a gente conseguir passar algo que reflita sobre a porta. Uma coisa refletiva. Seria bom achar uma coisa mutável. Mutável? Ou seja, que muda de forma? Olha só que vocabulário chique o seu. Para. Oh, olha! Espelhos solares. E grudam atrás. Perfeito para uma trava sensível à luz. Agora precisamos de uma coisa para deslizar sob a porta. A gente vai ter que ser super discreto nessa parte. Eu sou uma mestra em despistar. Você é meia boa. Eu minto de boa quando eu preciso. Uma coisa longa e achatada. Será que dá pra ser dois em um? Liga com memória de forma. Eu posso moldar ela no aplicativo do museu. Coisa doida. É isso. Pega. Não deixa ninguém ver. Peguei. Vamos. Opa! Foi mal. Tranquilo. Eu grudo o adesivo. Vamos abrir aquela porta. Isso é genial ou muito, muito idiota? Tô com a luz. Me avisa quando o adesivo estiver apontado pro sensor e eu acendo. Ninguém tá olhando ainda. Vamos rápido. Foi! Deu certo! Vem! Nosso projeto aguarda. Isso foi demais. Eu vou sentir falta de fazer essas coisas com você. Do que você tá falando? Esqueceu que você vai pra Brooklyn Vision semana que vem e eu não? Eu não vou pra outro planeta. A gente ainda vai se ver. Você vai estar ocupado. Não tanto assim. Eu vou arrumar tempo pra gente. Sério. Tá. Isso tá meloso demais. Vem, vamos lá pra cima. Oi, pai. Oi, mãe. Oi, Sr. Davis. A Finn mandou um oi. Estão se divertindo? Não esqueçam de tirar uma foto do seu projeto. Pai, não é nada demais. É demais, sim.
Tá bom, a gente tira a foto. Te amo, pai, tchau. É aqui! Nosso projeto tá no fundo! Será que conectaram o nosso conversor? Sim, senão não adianta nada. E precisa alimentar com biomassa. Talvez prendendo uma lixeira. Ainda tá pensando na bolsa de engenharia da roça? Nosso projeto! Vamos embora? Ainda não. Eu não li tudo ainda. E você? A Oscorp tá financiando uma pesquisa incrível. É seu emprego dos sonhos? Ser cientista da Oscorp? Ho, ho, ho! Olha! Dá uma olhada nisso. Cientistas premiados de verdade. Não fazia ideia que ia estar na mostra especial. Tem que ter ingresso. Como você entrou? É, comprei um ingresso. Como vocês entraram? Não interessa. Oh, junta aí. Hora da foto. Você tem que aparecer também. Você ajudou a fazer funcionar. Tá bom, tá bom. Tá. Chega pra lá. Beleza? Digam, genes! Eu não vou falar isso. Você tem que saber. Eu cansei de ouvir você. Eu tenho que falar pra ela o que vai acontecer com o reator. Não deixe ele vir, Tinker! Fica no chão, Spider! Yeah!
preciso ir pro Harlem agora, antes que a Finn destrua o reator. Jake, fala comigo. Como tá indo a evacuação? Mal. A Watson e o Underground estão por todo lado. Parece uma zona de guerra. Você tá protegido? E a minha mãe? A gente tá no... do céu. 12 pessoas, mas estamos aqui... Tá cortando! Onde vocês estão? Genki! Se estiver me ouvindo, eu tô a caminho. Aguenta firme, cara, por favor! Nunca vi uma tempestade assim. Genki, tá me ouvindo? Genki! Aguenta aí, gente. Tô chegando. Esteja bem, Hayley. Derrubo um e aparecem mais três. Ótimo! Revoltou! Vai ganhar!
Capitão Spartan! É o meu fim! Genki, onde você tá? Vocês conseguem fugir? Quem é? Alguém aí? Gente! Escutem! Temos que sair daqui. Mas só consigo carregar alguns. Quê? Ai, ela já começou. Spider-Man avistado. Cai fora daqui, moleque! Tu! Você tem coisa mais importante pra fazer. Ele tem razão. Vá. Nós tiramos as pessoas. Eu volto. Fiquem as portas! Ninguém pode ficar pra trás! Não! Você não sabe o que tá fazendo! Eles merecem o que vai acontecer com eles! Não! O reator! O Krieger alterou ele! Você não vai explodir só o Roxxon Plaza! Você vai explodir o Harlem inteiro! Eu não vou deixar você mentir pra mim de novo! Agora é tarde. Não vou te deixar fazer isso. Você não vai me impedir. Você não vê o que o reator tá fazendo? Tá destruindo o Plaza! Derrubando o monumento do Krieger! Vai levar o Harlem junto! Quem te disse isso? O Krieger? Eu fiz os cálculos! Por que você não me escuta? O Krieger não ia conseguir mudar o reator, ele não é tão esperto! É esperto sim! Deixa eu parar isso! Queria proteger as pessoas e não punir elas. É a mesma coisa. Fica longe!
você. A gente conversa. Depois que eu desativar o reator. Olha, o reator ainda tá ficando crítico. Logo não vai ter como parar ele. Não! Eu não vou fugir de novo! Era o único que eu precisava do meu lado! Eu tô do seu lado! Dá pra derrubar a Roxxon, porque a gente sabe que eu não formo. Não vai rolar, ninguém liga. Por quê?
Eu sou o Spider-Man! Escuta a morte! Achei você! Tenho que desviar deles! Devia estar sendo assim. Eu posso resolver.
bolha! Sai daqui, garoto. A gente se vira. Vocês viram o rosto? Se saiu bem. Spider-Man. Valeu. Quem é ele? Aquele cara? Ele é o nosso Spider-Man. Isso é falso, é tudo falso! Estão entendendo? Sabe quem eu sou? Você é dono de vocês! Você... A gente sabe quem você é. Dono de vocês! Estão me ouvindo? É isso mesmo, galera. O Simon Krieger foi preso. Aaron Davis, ou seja, o Prowler, entregou ele e a Robson. O Davis vai cumprir pena, mas pode ser que seja reduzido. Acho que a gente pode tirar uma lição do que aconteceu no Harlem. Juntos, somos mais fortes. E ter o nosso próprio Spider-Man no bairro é legal. Coisa linda, Hayley. This is where we come from, yeah, we did it. City on my back, I'm committed. This is where we come from, yeah, we made it. Now the whole team celebrating. We like, oh, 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 o
thought you knew. A new day is approaching, turn the gray skies into blue. I grew up on these same blocks, school of hard knocks. Had to get in on the hard time, took the hard shots, but we made it. Anticipated, highly decorated. The whole team is winning, celebrated. The victory is all mine, all mine. And everything is all right, all right. Cara, como eu curto esse traje. Tão maneiro. Eu tenho que ser eu. É isso aí. Pete, as coisas vão ficar mais fáceis. Algumas coisas sim. Outras nunca ficam mais fáceis. A Roxxon fez isso na periferia porque acha que somos descartáveis. Eu, o Rick, a Finn... O Harlem todo. Eu acho que parte do nosso trabalho é fazer com que eles paguem por isso. Vamos incluir no juramento Spider. Vamos lá? Vamos lá. Enquanto a corporação Roxxon lida com vários processos, a vereadora recém-eleita Rio Morales falou aos jornais ontem para fazer um pedido de fundos públicos adicionais para ajudar com... Sinais vitais bons, sistema circulatório também, atividade cerebral normal... Ele já ficou bastante tempo lá. Senhor Osborne, eu sei que ele é seu filho, mas a doença pode... De lá, Kurt. Mas nós podemos estar subestimando o perigo eu de... Eu disse... Tira ele! Agora! As pessoas são complicadas. Olha o seu tio Aaron. Foi ele que fez o Krieger ir preso. E ajudou a tirar as pessoas do Harlem. Mas cada vez que eu olho pra ele, eu penso no quanto ele fez seu pai sofrer. Você não precisa julgar a vida da Finn, filho. Nem a morte dela. Só lembra quem ela era e por que você gostava dela. Você sempre sabe o que dizer. Isso é ser mãe. Me liga se precisar de mim, tá bom? Tá. Te amo. Yeah.
bom te ver. Conto pra todo mundo que você salvou o Spider-Man. Vamos balançar, Spider-Gato? Vocês estão ótimos. Vão lá fora combater o crime, vocês dois. Quero saber o que você quer provar. Oi, Miles. Eu tô tentando correr atrás do... Putz, prejuízo depois de ficar fora uma semana. Os Spiders nunca descansam? Não. Falando nisso, eu não vou ficar atrás de você o tempo todo te monitorando agora que eu voltei. Eu confio em você. E eu tenho umas coisas pra resolver. Tipo o quê? Posso ajudar? Eu preciso de um emprego. Ser freelancer do Clarim foi ótimo, mas eu quero uma coisa fixa. Já pensou em ser professor? Você é muito bom nisso. Não pensei, não. Não. Talvez? Eu vou pensar. Te ligo depois.